Não, pode olhar. A boca tá aqui pra onde? Ah, então, doutor, faz o que? Olha aqui embaixo, você quer? Eu não dá uma olhada. Posso? A vontade, guarda. Adoro uma farda. Eu já chupei dinheiro no metrô. Primeiramente, me dá o passaporte. Ah, não é aqui que peço passaporte, não. O aeroporto é meu. Passaporte. Passaporte, ó. Não, esse aqui é você da Madonna. A Madonna abre qualquer porra de porta. Dá vontade, não tem nada nisso, pô. Isso é bosta, vou fazer. Peraí. O que é isso aqui? Eu tenho que ter da pior de falso. É que minha prima que mora Orlando não tem mais de três. Mas você tá comprando. Não, mas eu vou levar pra ela, foi baratinho. Assim vai te ver, minha contra mão. Você quer adivinhar? Eu sou assim, não. Já assistiu o homem come? Já, mas eu tô. Eu tenho choro de guarda, né? O que você quer mais, menino? Para, tira. Não tira isso. Não só me sentir ofendida. É lei agora, é lei. Não tira guarda, vai ser muito engraçado. O que é isso aqui? Não pode levar pra ele de fora, que tá levando.
isso aqui. Não, mas é. O que é isso aí? É um vinho importado, caro. Manteiga de garrafa. Gente, essas coisas do norte eu não tô entendendo, não. O que é isso aqui? O que é isso aqui? Isso aqui. Não, mas é conexão. Ah, então, vai ter uma conexão no Brasil. Ah. Aí eu, 4 horas, o Brasil tem que estar preparado, né? É spray de pimenta. Ó, spray de pimenta pra paralisar os bichos. Tá, é vida só, cliente. É meu cliente. Você tá indo pra onde? Tô indo pra Miami. Ah, e aonde que é? É Europa, né? Ah, então, está dando um equívoco por aqui. Porque o final da tua viagem está dando aqui. Caru, aru. Caru. Será que é Baru? Caru, aru. Compraram errado! Não, na verdade. Compraram errado! Imagina eu ir pra Caru, aru logo agora no São João! Alô? Não, mas está errado mesmo. É aqui, a senhora vem pra cima, ó. Rodoviário do Tietê. No aeroporto. Ah, é? É. Gente! Obrigado, senhora, pode ir. Quer levar? Não! Quer dizer que não é aqui não, moço? Agora não tem, quer levar? Não, é, quer dizer que é outro mesmo? É, rodoviário do Tietê. Rodoviário do Tietê? Lá em Ribeirão Fogão, onde ela tem essa levadura. É, mas é da Peberinha ou é? O que o seu dinheiro tem? Peligroso, né?
Sabe se ele é preto, eu não vou ver. Sabe, mas esse saque é Brasil. Não é shoyu, não? Não, é uma mistura de shoyu com cachaça. Ou tira. Então, é assim. Não, eu vou ter que te... Não vou deixar te animar. Achei uma coisa aqui bem pesada, droga pesada. Não, isso aqui é droga pesada, eu vou ter que aprender, desculpa. Isso aqui não dá. Não, moço, deixa eu ajudar. Você está falando português agora? E quando eu fico nervoso, eu já aprendo português rápido. Não, é que eu... Não, isso aqui não dá. Vai isso passar. Não vai passar, você vai ser presa. Não, moço, você vai ser presa. Por favor. Não, isso aqui é demais. E o que que tem aí? O que que é? Droga pesada. É pesado? Droga pesada. Ah, isso... O que que é? Eu não sei se eu vou sentir. Essa minha ainda tem dois. Eu não sou chinesa não, tá? Eu moro em Itaquera, perto do centro. Eu tenho dois filhos, eu queria voltar pra lá. Tá, mas essa moça aqui é sua. É. Mas eu queria responder por isso. Essa é minha, mas o que tem que isso aqui é droga. Deixa eu ver. Ai, não! Isso aqui é droga. Tchau, já tem nada, pô! Que mano? Chico? Não, Chico. Quem colocou essa bosta aí, gente? Tem dois ainda. Meu Deus! Isso já dá contra a bola, você vai ser preso. Ai, não, eu tenho certeza que foi aquela filha da puta que levou a coisa aí. E lá fora. Não foi eu, mas por assim. Favor. Esse, dá aqui esse livro, não. Por favor. Isso aqui é... É uma bosta. Isso aqui é tráfico. Eu tenho que aprender essa palavra, me desculpa. Não, por favor. A senhora pode ligar para seus advogados, se a senhora quiser, se a senhora tiver. Não, eu tô com um bombo aqui. Oi, Luciano, vem aqui, por favor. Hein? Aquela filha da puta da Silvete pôs o livro dela dentro da minha bolsa pra me vender lá fora. Eu vou ser presa por causa dela. Dá pra vir aqui, por favor? Não, ela não pode aparecer. É, tem que vir a dona do livro pra me tirar daqui do... E cadê a dona do livro? Cadê ela? Tá, ela saiu 6 meses. Cadê? Cadê? Já tô tentando. Cadê ela? Então, alguém aí da coxinha lembra da Silvete que tem que entrar? Essa é a deixa, cara. É a deixa. Então, a menina do aí, livro. Aê! Entra de novo, tá? A deixa, dá a impressão que você saiu. É. A deixa e ela entra. Nossa, então, você tem que ligar pra alguém. Que diferença do livro? É, só no shopping. Então, tem que... Eu liguei pra ela, mas vai entrar a dona do livro. Ela que é a dona do livro. Aê! Você fez essa merda aqui, agora você se vira. Prende ela, que eu não tenho nada a ver com isso.